A casa começou a ficar movimentada pela manhã, quando a perícia oficial e identificação técnica foi exumar o corpo de Luzineide Leal Militão, de 28 anos, morta em 17 de outubro de 1994. Os filhos da vítima vieram de Guarantã e Alta Floresta: a mulher, filha do casal, e o homem, apenas da vítima, fruto de outro relacionamento. Familiares e amigos estavam aflitos, em busca de uma resposta que aliviaria os anos de angústia e sofrimento. Ah, estou muito chocada, né? Estou triste. Para mim, para nós, família fosse é, como se tudo tivesse acontecendo hoje, né? E nós tinha uma dúvida dentro de nós se realmente ela tinha ido embora, se alguém tinha matado ela. E tudo esses anos nós ficamos assim, sem poder acusar ninguém porque nós não tinha prova, né? Funcionários do cemitério municipal ficaram responsáveis pela escavação do local onde o corpo estava enterrado. No banheiro de um dos quartos desta casa, na Avenida das Itaúbas, no bairro Jardim das Palmeiras, em Sinope. O marido da vítima, Jairo Narciso da Silva, de 64 anos. Foi para apontar o local onde estavam os restos mortais. Foi necessário quebrar o piso e escavar o cômodo, que estava em construção quando Luzineide foi morta. Após três horas de trabalho, o corpo dela foi encontrado. Estava a uma profundidade de aproximadamente 60 centímetros do, do piso e bem, bem abaixo do vaso. É, diversos ossos ainda bem preservados, é, alguns documentos que serão importantes no processo de identificação, bem como alguns, é, alguns pertences, é, perfumes, bijuterias, roupas. Segundo o delegado, ela estava em posição fetal. Ele tinha simulado uma caixa como se fosse um caixão. Nas laterais ele forrou com madeira e a parte de cima ele cobriu com madeira, simulando realmente um caixão. Os irmãos da vítima, que estavam na casa no momento do crime, tiveram que participar da reconstituição. Ela chegou do colégio, ela nem ficou até o fim da aula, ela veio na hora do recreio, ela chegou mais cedo em casa, tomou banho, lavou o cabelo, enrolou a, a, o cabelo numa toalha branca, me lembro até hoje, ficou de camiseta branca e falou: ó, seis, desligam essa televisão, esse som, aí vão dormir porque eu vou dormir. Aí nós falou: tá bom, nós já vai dormir e ela entrou pro quarto. Foi a última vez que nós viu ela. A gente acordou com ele duas horas da manhã, batendo desesperadamente na porta do quarto, chamando por nós. Aí nós abriu assustada. O que, que foi? O que, que foi? Ele disse: A Neide, a Neide está aí com vocês? E falou: Não, ela está no quarto dela. Ela não está, não está. E começou a chorar muito, dar morro nas paredes. Jogou as gavetas do, do guarda-roupa no chão. E aí a roupa dela não está, ela foi embora. Ela ainda tentou fazer um boletim para registrar o suposto desaparecimento de Lucineide. Aí eu cheguei até a delegacia, né? Para registrar o B.O. Quando eu cheguei, ele já tinha chegado. Eu vim por um caminho, ele veio por outro. Aí ele já tinha dado a versão dele lá, como ele bem quis. E aí eu fui conversar com os policiais, né? Que eu queria registrar o B.O. desaparecimento de irmã. Aí simplesmente foi ignorado. Tudo aconteceu após Jairo ir espontaneamente na semana passada à delegacia. Confessar que matou a esposa. 24 anos atrás. Ele alegou estar arrependido. Na época, Jairo tinha 40 anos e registrou um boletim de ocorrência afirmando que ela tinha ido embora com outro. Junto com o corpo, Jairo enterrou joias e documentos da vítima para sustentar a versão de que ela havia fugido com um amante. Ele disse à polícia que matou Luzineide com golpes de um pé de cabra, enquanto ela dormia no quarto do casal. E confessou que o crime foi motivado por ciúmes. Segundo ele, foi por ciúmes. Na época, ele alega que trabalhava e tinha ciúmes porque ela. Gostava de, de festa, de sair, alguma coisa nesse sentido. De acordo com a Politec, o resultado do exame de DNA deverá confirmar que o corpo é mesmo de Luzineide. É um procedimento técnico necessário é fazer a identificação desses restos mortais, seja pelo DNA, que é possível fazer pelas partes ósseas ainda preservadas, quanto a DNA sempre encaminhado para a capital onde existe a estrutura necessária. Jairo só saiu da casa quando todo o trabalho foi finalizado. Escoltado pela polícia, ele permaneceu cabisbaixo ao ser conduzido até o carro. O senhor confirma mesmo essa versão? É. De Nada declarado. O senhor está tranquilo? Nada declarado. Assassino, assassino de mulher, mata o homem. Está arrependido, Jairo? você se arrepende do crime? Está arrependido, seu Jairo? Apesar do desfecho do caso, este advogado aponta que Jairo não irá responder pelo feminicídio, já que o crime prescreveu. E aí nós temos dois crimes, pelo menos em tese: um crime de homicídio e um crime de ocultação de cadáver. Como o fato aconteceu em 1994 e lá se consumou o crime de homicídio, a partir do momento em que houve a consumação do crime de homicídio, começou a fluir em desfavor do Estado um prazo de prescrição. Como já transcorreu mais de 20 anos sem que houvesse um oferecimento e um recebimento de denúncia pelo judiciário, o crime de homicídio se encontra prescrito. Então, não há mais que se falar em responsabilização penal pelo crime de homicídio. Agora há uma grande discussão quanto ao outro crime, que é o crime de ocultação de cadáveres. Nós temos dois entendimentos: tem entendimento que aquele crime é instantâneo, consumação instantânea. A se prevalecer esse entendimento, também se encontra prescrito o crime de ocultação de cadáver. Mas nós temos um entendimento, e até mais recente, de que esse crime de ocultação de cadáver na modalidade de ocultação é um crime permanente. E se o crime é permanente, enquanto permaneceu oculto esse cadáver, se diz que a consumação se prolongou, se protaiu no tempo, de modo que ainda não, não estaria iniciado o termo. É, inicial da prescrição. E, nesse caso, a prescrição começa a fluir a partir dessa escavação. Então, nesse caso, a se entender por esta corrente doutrinária e jurisprudencial, então, a partir de então, ele pode sim responder pelo crime de ocultação de cadáver. Também existe a possibilidade de a pena ser reduzida por ele ter confessado o crime. Na opinião de Monteiro, Jairo dificilmente será preso imaginemos que ele seja réu primário ainda nem é réu porque não tem denúncia contra ele mas imaginemos que seja primário ainda que venha a ser condenado muito difícil é, que ele venha a cumprir pena de prisão a pena privativa de liberdade os familiares ficaram revoltados com a notícia é fazer o quê nossa justiça é assim mesmo né? tem que nos conformar com com a nossa legislação só resta agora é... Colocar ela no lugar que a gente sabe que ela vai ficar, né? E que Deus dê conforto aí pra minha família toda aí. Senti, eu sinto pena dele, que Deus tenha misericórdia da vida dele, da alma dele, né? Não posso fazer nada, só Deus pode julgar, né? Sente raiva dele? Não, nem posso, porque eu sirvo um Deus que tudo pode, eu não posso ser mago no coração, né? É só Deus para confortar nós. E Deus está acima de tudo.